Entre os dias 30 e 31 de julho, a cidade de Blumenau, em Santa Catarina, recebeu a segunda edição do Encontro Catarinense dos Corretores de Seguros, que contou com a participação dos maiores representantes do mercado segurador. Vários temas, João Francisco, Marco Antônio Gonçalves, estão caminhando, Ricardo Iglesias, estão caminhando no Congresso Nacional e dizem respeito ao nosso setor. E são bons projetos de lei, são boas medidas para todos nós. E eu acho que o que deveria haver agora era uma sinergia muito maior entre as instituições representativas, FENACOR, FENSEG, CLSEG, junto com a FUNINSEG, para que a gente pudesse fazer isso avançar mais rapidamente. E a Escola Nacional de Seguros tem verdadeiro orgulho e satisfação em participar ativamente na estruturação e no apoio a esses encontros, a esses eventos, porque nós temos a plena consciência de que o grande sustentáculo do desenvolvimento permanente do setor de seguros, do mercado de seguros, passa necessariamente pela melhor profissionalização, pela qualificação, pela difusão dos conhecimentos que a nossa instituição pode propiciar. O conselheiro do SINCOR, Ari Gonçalves, destacou alguns dos pontos mais importantes do evento. Ontem tivemos uma abertura solene, importantíssima, com a presença de várias autoridades do setor e também fomos prestigiados com a presença do prefeito de Blumenau. Essa cidade aqui é uma cidade maravilhosa, eu sou suspeito em falar porque eu vivo aqui, mas tivemos uma adesão muito forte dos corretores de Santa Catarina, com mais de 400 presenças. As seguradoras estão participando do evento com os seus estandes, trazendo novidades, muitas novidades. Os corretores de seguros que estiveram aqui tiveram a oportunidade de ter acesso a novas tecnologias, a novos seguros, a novos produtos que podem colocar ao mercado. Corretores marcaram presença no evento e aproveitaram para destacar a importância do encontro. E para nós, corretores de seguro, é de um aprendizado enorme. Está tudo muito bom, as palestras realmente nos trazem conteúdo para que a gente possa evoluir no nosso ramo. Uma aproximação entre os corretores e as seguradoras e todo o pessoal envolvido na área da seguridade. Trazer conhecimento ao corretor de seguros, né, para que ele se renove e desempenhe com mais sabedoria e mais conhecimento as suas atividades, né? O presidente do SINCOR Santa Catarina, Odair Roders, fez um balanço do evento. Estamos chegando ao final de mais um evento, segundo encontro catarinense corretores de seguros, onde estamos tendo aquela sensação de dever cumprido. Uma grande participação dos corretores catarinenses em todo o estado. Estamos gratificados pela realização do evento e agradecemos a todos pela participação e até breve.